You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Aqui, eu coloco um pacote inteiro de cuscuz, deixo ele hidratadinho, aí eu vou só fazendo durante a semana pra não perder tempo, né? Pra agilizar e facilitar. Então aqui já tá hidratadinho. E eu gosto de cuscuz doce, aqui eu não coloco, a gente faz com sal, né? Eu gosto de comer ele assim, aqui só tem a massa do cuscuz, né? O flocão, água, uma pitadinha, michuruquinha de sal. Aí eu coloco umas 2 ou 3 colheres assim, cheia de açúcar. Eu acho que fica bem mais gostoso. E se eu colocasse aqui dentro também coco, eita, ficava muito gostoso, gente. Coco ralado. Fica muito bom. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what, what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only because it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, 'cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. 'Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. Bagunça que tá aqui no quarto das crianças, gente. Um monte de bagunça. Elas colocaram aqui, ó. Forraram a cama de qualquer jeito. É, ó. Não dobraram as cobertas. E foram pra onde? Foram pra rua. O pai levou as três pra Parque Chico Mendes, né? Pra fazer caminhada, pra andar com ele. E ó como é que tá o tempo aqui, gente. O sol nasceu, já são quase 11 horas da manhã e só agora que o sol veio dar as caras aqui. Mas ele não tá tão gostosinho, não. Enfim, meu povo, vou organizar aqui o quarto das crianças. Essa casinha aqui, gente, é tão linda, ó. Deixa eu tirar ela aqui. Era toda em MDF. As crianças ganharam. Vou até marcar o Instagram deles aqui. Vou deixar o WhatsApp deles também aqui na descrição. Porque compensa muito. É um trabalho feito com muito amor, com muita dedicação. Todos os móveis dentro, olha só, as cadeiras todas. As crianças, gente, as crianças.
Olha só. Aí aqui tem as cadeirinhas, tudo que. Aí eles já entregam assim, ó, fogão. Ó, a escadinha ali. São três andares a casa, ó, aqui embaixo. Sofá, tapete, móvel. Olha, gente. É muito lindo. Tem a pia. Tudo isso aqui é removível, ó. Que é só tirar. Tá vendo? Aí você coloca, você monta a casinha onde você quiser. Aqui tem essa varanda aqui com os banquinhos. As crianças que organizaram dessa forma. O vaso sanitário é muito lindo. Olha só, gente. Aqui é o banheiro, a banheirinha ali também, ó. Que linda que é. Vou deixar o contato aqui porque compensa muito. Eles são muito, muito profissionais mesmo. É uma casinha muito linda. Ele faz a cor que você quiser. Então aí pra você, ó, presentear a sua filha, presentear a sua sobrinha, a sua neta. É muito lindo, né? E aí eu escolhi essa cor roxinha porque é a cor que as crianças gostam muito. Né? Elas gostam de rosa, de roxinho, assim, lilás, né? Amarelo, mas essa aqui, a gente fez uma enquete e elas preferiram essa aqui. E é isso, eu vou organizar aqui agora. Que foi, meu bichinho? Gente, é muito fofura, é muita fofura. Vou organizar aqui, gente. E daqui a pouco eu venho pra gente bater um papo. Antes de eu começar, eu quero falar uma coisa bem importante pra vocês. Ressaltar a importância de você colocar tela de proteção, gente. A gente mora no 8º andar. Mas a partir do momento que você tá morando segundo, terceiro, quarto, quinto, em diante, você tem que pôr tela de proteção, rede de proteção, não só por causa dos filhos, como também por causa dos animais de estimação, né? Tela de proteção, ela é um amor, você tá fazendo, protegendo quem você ama. Por que eu tô falando isso pra você? Porque recentemente, a semana retrasada, aqui no Rubi, saiu até uma reportagem na Record, na torre aqui, lá na Torre 7, uma criança caiu lá caiu, ela se jogou, não sei direito como é que foi a história, acho que do terceiro andar, ela morava no terceiro andar e ela caiu da janela da cozinha, no terceiro andar. Como era terceiro andar, ela não se machucou muito, mas ela ficou com muita dor, a polícia veio duas ambulâncias, veio dois carros de polícia, saiu reportagem na TV. Então, gente, coloque em tela de proteção do segundo andar em diante, é muito necessário, é muito importante você fazer isso, porque você precisa cuidar de quem você ama. A gente não sabe, a criança às vezes pode ficar sozinha, às vezes a criança pode querer pular assim do nada, pode debruçar e cair, a gente não sabe. Então é só um alerta mesmo pra vocês, tomarem cuidado. Animais também, gatos são curiosos demais, cachorro nem tanto, mas gato é muito curioso, e quem ama animais tem que cuidar dos animais, quem tem filhos tem que cuidar dos filhos, tá bom, meu povo? Então, cuidem, tá? É só um alerta mesmo pra vocês. Eu vou agora dar uma organizada aqui nas coisas. Eu vou cortar frutas hoje, porque eu gosto de deixar as frutas toda cortadinha, bonitinha. Entendeu? Toda cortadinha. Aí eu congelo as frutas. Eu pedi pro meu marido, como meu marido foi no Parque Chico Mendes com as crianças, eu falei pra ele, quando ele estiver voltando, tem uma quitanda aqui do lado, ele passasse na quitanda e comprasse frutas. Então eu vou cortar as frutas bonitinho, fazer tudo que eu tenho pra fazer, e aí vocês vão acompanhar um pouquinho da minha rotina, tá bom? Until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes. Until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes. Until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no.
20-something years ago. Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Massa de capelete de queijo, e aí eu fiz essa receita lá nos stories do Instagram. O pessoal adorou, ficou muito gostosa mesmo. É, inclusive, já segue a gente lá, viu? Canal Vida de Casados. Olha só, primeiro eu coloquei aqui a carne moída. O capelete que eu comprei foi o capelete de queijo. Eu gosto mais de carne, mas não tinha no dia que fui comprar. Aí eu tô fazendo aqui com carne moída, mas o que eu comprei foi esse aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É muito fácil, muito rápido. Eu deixo ele cozinhar aí uns 6 minutos, 6, 7 minutos no máximo. É... aí depois eu vou escorro, né, como se fosse um macarrão normal, e vou fazer um molho aqui. O molho que eu faço, eu coloco carne moída, eu coloco alho, cebola, pimentão, os temperinhos normais. Depois eu finalizo com molho de tomate e creme de leite. Fica bem gostoso. Aí eu vou e coloco a massa aqui já escorrida, já fervida, bonitinha. Vou fazer um arroz também rapidinho pra gente, fazer um suco de abacaxi. E depois a gente almoça aqui, já vou ter aqui alho, cebola e pimentão, gente. Tem aqui pimentão vermelho e pimentão verde. Agora eu vou colocar aqui, ó, temperinho seco. Coloquei chimichurri, vou colocar um pouquinho de açafrão, vou colocar um pouquinho de pimenta calabresa, vou colocar um pouquinho de alho frito, que eu adoro. E vou colocar também um pouquinho de colorau. Sal também eu coloquei já, tá? Já experimentei aqui, o sal tá ótimo. Agora eu vou só esperar pegar um pouquinho de sabor. Colocar um tomate aqui também, eu gosto de colocar tomate. E molho de tomate também. Depois eu coloco, deixo ferver, né? E coloco creme de leite por último. A água da massa já tá aqui do ladinho, já. Ó, quando começar a ferver a água aqui, eu coloco a massa e deixo ferver uns 6, 7 minutinhos. Fritar um pouquinho, eu já vou colocar o alho aqui já já. A água do arroz já tá ali e daqui a pouco tá tudo pronto. Separar o arroz, ó, eu amasso bem o alho porque fica mais gostoso o arroz, fica com gostinho do alho. Aí eu amasso nesse meu amassador de tempero aqui, gente, ó. Adoro. Aí eu vou esperar aqui o alho dar uma fritadinha de leve. E aí eu já coloco o arroz. Eu já vou colocar já o capelete ali dentro do molho já.
Tô só esperando que eu terminar o arroz pra ir lá. Dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. Miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. E olha só que delícia, gente. Uma delícia que esse capelete, ó. Delicioso. Coloquei batata palha pra fazer salada, mas só tem um tomate, não tem alface. Eu queria fazer tomate com alface. Aí eu resolvi colocar batata palha mesmo. E o arroz tá aqui, ó. Muito gostoso. Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Vou terminar o vlog por aqui. Muito obrigada por ter acompanhado o vlog de hoje, gente. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Eu passei hoje o dia fazendo aquelas coisinhas, fiz almoço. Hoje à tarde eu dobrei as roupas que mostrei pra vocês. E depois eu fui dar uma organizadinha em outras coisas, tive que sair. E agora já são 7:30 da noite. Então vou me despedir aqui com vocês. Depois eu volto com outro título de rotina, com alguma outra coisa, com outra novidade. E venho aqui contar pra vocês pra gente poder aproveitar mais o nosso vlog, o nosso momento aqui, tá? Lembrando que a gente tá lá no Instagram, procura por canal Vida de Casados, que a gente tá assim, ó, de novidade, de conteúdo útil, que pode te ajudar e te favorecer de alguma forma, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!